Me dá de presente, fazer um favor. Põe o dedo ali, tampando ali, por favor. Nesse trem aí. Qual? Aí. Aqui? É. Põe, tampando? Vê se você chega pra cá um pouquinho, meu filho. Tampa aí, cuidado, tá? Beleza, você viu que não tem o mesmo vazamentinho, né? Uhum. Ótimo. Desse jeito aí é o mais recomendado mesmo, Elin? Não tá vazando, tá de boa, né? Não tem perigo não. Você viu, ele não tá vazando nada, né? Agora é o seguinte. Ó. Esse serviço aqui, ó, nós vamos ter que bater uma massa aqui de cimento agora, deixar secar e voltar depois do almoço. Uhum. Porque se pôr o piso aqui, arranca tudo. Uhum. Você tem cimento aí, areia? Aqui, ó, ele mandou comprar uma massa pronta de cimento pronto. Então, não existe isso aí, ó. Isso tá errado. Tem que ser massa de cimento. Porque erga essa massa não para aquilo ali. Não para não. Tô te falando como profissional. Você sabe que eu sou seu amigo, jamais vou te enganar você. Fih, organiza isso aí. Já pode soltar aqui, Sérgio? Pode, já fechei lá, meu filho. Pode soltar. Barra isso aí bem barridinho. Mas, deixa eu ver. Fechei. Tudo certo aqui, gente. Graças a Deus, deu errado pra dar certo. Ele está consertando até uma torneira de fora, tampando um buraquinho, que quando ele colocou o cimento ali de fora, que ladriou, era tempo dos besouros, e os besouros fez um monte de buraquinho. Eles estão tampando, estão organizando uma torneira ali. Graças a Deus. E aqui, ó, como que ficou, né? Agora tá esperando secar para poder colocar a cerâmica aqui. Aí a cerâmica, gente, eu vou mostrar agora, só no dia que eu for mostrar o banheiro completinho, tá? Por enquanto eu vou fazer suspense, tá bom?
Nossa, que trabalhão. A hora que eu estava aqui quebrando, pensei, meu Deus, que eu fiz? Ai, ai, ai. Não esquece de curtir esse vídeo aí não, gente. Mas às vezes, gente, não esquece o que eu vou falar para vocês. Às vezes acontece uma coisa de ruim na sua vida, é para melhorar, entendesse? A massa pronta de cimento que eu comprei, gente, não deu certo, não deu liga ali para colocar os azulejos. Aí o pedreiro, por sinal é o mesmo responsável aqui, que fez tudo aqui em casa para mim. Aí ele foi lá comprar uma outra argamassa. Vixe, Maria, gente do céu, Senhor, tô gastando pra caramba, gente, sem poder, pior. Ave Maria, pensem bem antes de furar a parede de vocês, viu? Aí eu vou mostrar pra vocês agora a torneira. Aqui, ó. A torneira ficava aqui no baixinho, aí ele colocou aqui no alto, ó, viu? E também ali ele deu uma levantadinha porque a água tava juntando ali. Aí, pra terminar de arrumar ali, ó, consertou isso pra mim. E comprou um biquinho porque ali a água sai com força demais, sem muita pressão. Aí ele já arrumou isso pra mim também. Que daí ele encaixou lá certinho, colocou o arame pra não ficar escapulindo. Então, gente, eles terminaram. Nossa, ficou uma gracinha, ficou bonitinho demais. Nossa, tô admirado. Mas vamos lá, depois é pra vocês um vídeo de meu banheiro ficou pronto. Não esquece de curtir esse vídeo não, tá? Aí aqui tinha umas loucinhas, lá veio umas loucinhas. Aí vou falar. Aí onde ele via que tinha uns buraquinhos, ó. Ele ia tampando. Aqui é debaixo do meu tanque, ó. Pra vocês verem ali. Aqui tinha uns formigueiros que eu fui falando pra ele onde tinha uns buraquinhos que ele foi tampando, certo? Aqui também, ó. Ele foi tampando. Aí pedi pra ele tampar ali também, que é um outro formigueirinho ali, ó. Tampou também, ó. Pra formiguinha ir embora, né? Ele gostou bastante dos varal. Isso é o pedreiro que tava aqui, viu, gente? E aqui, ó, tava caindo aqui o reboque aqui do canto, ó. Aí pedi pra ele dar uma consertada aqui. Não sei se vai dar pra vocês verem aí. Mas aí ele arrumou ele pra mim também, ó. Foi umas rebarbinhas aqui. Viu, gente? Foi tão ruim ter acontecido isso que foi até bom. Aqui estava esse bolinha. Tá indo pra frente a graça do Senhor. Ai, ai. Ali também tinha mais, ó, que tinha uns buraquinhos que eu pedi pra ele tampar, ele tampou os buraquinhos aí. Ali também, ele deu uma consertadinha aí pra mim, ó, consertou aí. Aí ele falou ali da torneira, né, que eu tava mostrando pra vocês, a força dali é muito forte. Aí ele fez desse jeitinho ali pra tá colocando ali, pra não sair mais a água ali da torneira, que a pressão ali é muito forte. Aí ele arrumou pra mim também. Aí foi lá e comprou os outros material, deu 37, gente, gastei mais 37 materiais, certo? Aí colocou essa torneira aí. Mais um probleminha resolvido. Falar uma coisinha pra vocês. Ah, se cortar minha cabeça, eu vou cortado mesmo, desse mesmo jeito. Eu às vezes fico querendo ir embora daqui, né? Mas aí assim, aí acho que tá no escuro, né? Bom, acho que agora tá claro. Ah, vocês não podem ver o banheiro não. Mas tipo, uma coisa pra vocês. Às vezes eu quero ir embora daqui, não sei o que, não sei o que. Mas aí arrumando tudo aqui em casa, fazendo as coisas tudo aqui, o portão abriu ali. Aí não tenho vontade de sair daqui mesmo, de jeito nenhum. Né não? Então tá. Então eu volto depois, qualquer hora, qualquer momento, qualquer vídeo, qualquer assunto. Beijo, gente. Tchau. Fiquem com Deus. E até qualquer hora. Só falar uma coisa pra vocês, gente. Aí precisou de cano, de cola pra cano, sabe? E graças a Deus eu tinha tudo aqui em casa. Essas coisas não precisei de comprar, tá? Então, gente, eu até pensei, ah, vou jogar isso aqui fora. Pensei, né, no dia que tava aqui fazendo. Aí depois eu pensei assim, não vou jogar fora não, que um dia pode servir. E hoje serviu. Então, gente, fica aí a dica, fica aí de lição pra vocês, tá? Qualquer coisa que sobrar aí, pedaço de cano, tudo, gente, material de construção assim, não banca louca, não fica jogando fora não, tá? Guarda em algum lugar, tipo aqui em casa tem um alçapão, fica tudo guardado lá no alçapão onde você não vai ficar vendo, porque daí você não vai estar vendo, nem lembrando daquilo, né? Mas aí um dia se você precisar, você vai ter lá, entendeu? Igual aconteceu aqui, resolveu um problema que arrumou ali pra mim, né? O problema ali, né? Da torneira que era baixinha demais e ficava escapulindo, com coisa que já tinha aqui em casa que eu não precisei nem de comprar, precisei só de inteirar. Imagina se eu tivesse comprado mais cano, tivesse comprado não sei o que, cola pra colar cano, não sei o que, ia ficar mais caro. Entendesse? Então é isso, gente. E, gente, queria deixar um pensamento aí com esse vídeo. Gente, cuidado a hora que vocês for furar a casa de vocês, viu?
Porque, olha, o babado pode sair bem caro. Porque esse mês meu dinheiro tava contadinho, gente. Aí acontece uma coisa dessa e me descontrola. Mas eu não posso reclamar, tá? Porque o meu ano também tá contadinho, gente. Porque ano que vem eu tenho novos projetos. Esse ano já são novos projetos, mas para concluir o ano que vem, certo? Eu vou estar tá realizando o meu maior desejo de toda a minha vida. Então, para isso, eu já estou me programando para isso, tá? Então tá, gente. Então cuidado a hora que vocês for furar a parede aí na casa de vocês. Porque esse capricho, porque é um capricho, gente, pode sair caro. Entendesse? Então tá. Então agora tá. Beijo, tchau.